Quando amanheceu o dia queimando. Eita. Até que enfim, uma fogueirinha pra gente esquentar. Tô aqui na comunidade de Canabrava, onde eu fiz o show aqui. Foi um show top. Show e tanto, galera. O dia amanheceu o dia aí tocando. E agora eu tô aqui aquecendo aqui na beira da fogueirinha aqui, admirando aqui. É uma tradição bacana que tá difícil de se ver. Mas graças a Deus a gente ainda veio ainda, né? Canabrava. Eita serra. Ali a serra, ali é a estrada nova onde fizeram lá, né? Que passa os carros. Mas eu não passo lá não, viu? Lá ele, tô fora. Aquela estrada é problema.